Ele tá fazendo falta. É bola dentro da nossa área. Vamos só cercar. Cerca ou antecipa? Principalmente nas laterais do campo, rapaziada. Devia. As faltinhas. Mas se tiver que fazer, faz também. Lá vai estar concentrado lá dentro. Bora chegar forte. Bora chegar forte nos caras. Rapaziada, hoje é aqui. Fazer valer a pena, hein? Vamos lá. Fazer valer a pena a nossa temporada. Viagem é hoje. Lembra, controle emocional. Ser extremamente guerreiro, competitivo. Mas não podemos perder guerreiro, gente. Começa com 11, termina com 11. É clássico. Não perca o controle. Vibre, vibre. Impulsiona. Obrigado, compete. Mas vamos jogar bola, vamos jogar bola. Cuidado para chegar atrasado. A bola parar, chegar atrasado e fazer falta. E tomar cartão, ligado. Adaptação mais rápido ao campo, mais rápido possível. Já deu para fazer o aquecimento, sentiu? Dá para jogar, vamos jogar. Mesma consistência defensiva que a gente tem desde o início do campeonato, hein, rapaziada? E a efetividade lá na frente. Todo mundo defende, todo mundo ataca. Rapaziada, esse jogo lá nosso, no primeiro jogo foi bom. Hoje tem que ser melhor, hein? Hoje tem que ser melhor, hein? Dá pra dar mais. Rapaziada, leitura de jogo, já que o campo não tá tão bom, lê o jogo, vê como que vai ser o jogo, leitura de jogo desde o começo. Entra ligado, já entra ligado, não deixa pra depois, entra primeiro tempo ligado pra depois não decorrer até os caras, velho. Vamos lá, é final, é final, é final, é final, é hoje, é agora, é o último dia, é o último jogo. Vamos colocar nosso jogo. O que a gente tem de melhor tem que apresentar hoje, ó. Tá acabando o campeonato. Não economize, não economize. Não entra aqui dentro do vestiário, a gente já sabe. O que é a obrigação nossa? É transpirar, transpirar. E buscar aquele momento de inspiração pra fazer a diferença técnica. Certo? Juntos, juntos. E outra coisa, gente. Vamos mostrar pra esses caras que o que aconteceu no primeiro jogo não foi casualidade. O nosso time é bom, gente. Eu não vou cansar de repetir nunca isso. O nosso time é bom pra caralho. Bom pra caralho. Vamos sair lá. A gente tá feliz? Tá todo mundo feliz. Concentração muito boa. Motivação no vestiário muito boa. Mas vamos levar lá pra dentro. Vamos levar lá pra dentro essa motivação que eu... Não só eu, como todo mundo aqui crê que a gente com alegria... Em posição, todo mundo pegando junto, a gente sai triunfado dali, sai com o triunfo positivo dali. Bora! Vambora! Teve um dia lá que a gente ficou, que alguns jogadores chegaram pra mim e falaram assim: pede pro Renan pra tirar o treino da tarde. Seu Renan, eu cheguei no Renan e falei: pô, os caras tão cansados. Ele falou assim: treina mais. Treina mais. Agora a gente tá vendo o resultado. Boa. Todo mundo correndo pra caralho, velho. Isso aí. Ontem eu falei, eu fui muito, muito feliz em falar: aqui virou um time de operário. Hoje eu chamei esse cara aqui, ele vai virar um operário a partir de agora, entendeu? Isso aí, isso aí. Ele vai correr junto com a gente, velho. Aquele último jogo lá foi muito bonito de se ver, velho. Os caras ficaram com a bola, mas a gente correu mais com os caras, dividida a gente ganhava todas, velho. É, então leva isso pra dentro do campo, leva esse contagia, contagia, cada um se contagia aqui. Vou perguntar pro Vinícius, quer ser campeão, Vinícius? Sempre, claro. Vamos convidar aqui e Henrique, os mais novos. É, se espelha nos caras, se espelha nesse cara, eu quero ser campeão. Eu vim aqui, eu falei com o ministro, falei com o Juninho, falei com o presidente. Pode ser meu último ano. E meu último ano, eu vou dar minha vida pra ser campeão! Exatamente.
Respeitando isso, e apita! Rafael Klaus, tá valendo! É final do Campeonato Paraense, Clube do Remo Paysandu. Duas mudanças no primeiro tempo para esse segundo tempo aí, Luciano. Saiu o Pingo, né? Entrou o Lailson e a outra saiu o Ronald e entrou o Marcial, né? Aqui vem chegando o Leão, passe para trás, o chute de fora! Gol do Remo! Leonardo! De fora da área, de perna direita! Gol do Clube do Remo, gol do Leonan, é gol do mais querido! Gol do Remo, Luciano! Do Remo que muda a postura no segundo tempo, vai pra cima, volta até a vantagem, mas ele vai acabar. Ele vai pedir a bola, hein? Pede a bola, Rafael Klaus. O Clube do Remo vence o Campeonato Paraense da temporada 2022. O Leão é campeão paraense. É campeão paraense, meu caro Maurício. Thank you.